meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje é sabadão, vou mostrar um pouco do meu dia hoje pra vocês. Acabei de preparar o meu cafezinho da manhã agora. Já vou tomar o meu café da manhã. E pra quem tá chegando novo aqui no canal, é a sua primeira vez aqui, muito prazer, eu me chamo Pâmela, seja super bem-vinda ao meu canal. Eu estou fazendo um desafio de 21 dias da dieta low carb. E se você quiser me acompanhar, já se inscreve no canal. E acompanhe esse vídeo até o final, gente. Eu espero muito que vocês gostem. Vou mostrar um pouquinho hoje de tudo que eu vou fazer aqui. E até daqui a pouco. Gente, eu vou colocar meu feijãozinho pra cozinhar agora. Eu deixei ele de molho desde ontem. Já lavei bem lavadinho. Eu gosto de cozinhar feijão branco. É difícil a gente comer feijão em casa, sabe? Mas de vez em quando, às vezes no final de semana, eu cozinho aqui. Aí eu gosto de colocar cenoura no feijão pra cozinhar junto, porque as crianças é difícil pra comer legumes em casa, sabe? Aí quando eu coloco no feijão assim, elas comem. Então vou cozinhar o feijãozinho aqui agora, vou temperar uma carne aqui também, que eu acho que eu vou fritar ela na air fry, e eu vou mostrando pra vocês, tá bom, gente? Ignora o barulho aí, porque as crianças hoje tão brincando aqui, tão fazendo bastante barulho. Vou temperar ele aqui agora. Eu gosto de temperar o feijão só com alho mesmo, um pouquinho de azeite e sal. Gosto dele bem basicão mesmo, sabe? Não gosto de pôr muito tempero no feijão. E aqui eu temperei uma carninha de porco, é com limão, sal, pimenta do reino, um pouquinho de azeite, que eu vou fritar ela na air fry. Vou temperar o feijãozinho aqui agora, gente. Daqui a pouco eu volto aqui pra mostrar pra vocês como que ficou o meu feijão, tá bom? Amores, meu almoço ficou pronto, ó. Fiz saladinha de alface com chicória. Aqui a carne, a bistequinha de porco eu fritei na air fry, ficou assim. O cheirinho tá maravilhoso. Feijãozinho ficou assim, gente, mas eu só vou ficar na vontade do feijãozinho, não vou comer. Arrozinho que eu fiz na panela elétrica. Meu prato tá assim, gente, ó. Coloquei saladinha de alface com chicória. Aqui é a abobrinha refogadinha que eu fiz, com cebola, um pouquinho de azeite. E aqui é a carninha. Vou almoçar agora, gente. Daqui a pouco eu volto aqui pra falar mais um pouquinho com vocês, pra mostrar o que eu vou comer de lanche da tarde, tá bom? Gente, eu vou dar uma saidinha agora à tarde com a minha irmã. Eu vou com ela lá no Carrefour, que eu pedi pra ela tirar um computador pra mim na loja. Como a minha irmã tem o cartão de crédito lá da loja, ela tem bastante limite. E o computador aqui de casa das crianças, infelizmente, pifou, gente. Já é bem velho esse computador. Eu não queria comprar agora, porque a gente não tá querendo fazer dívida agora no começo do ano, né? Mas infelizmente não tem jeito, as crianças usam muito o computador para fazer trabalho da escola, né? Porque nem tudo dá para fazer com o celular, né? Porque é só o meu menino que tem celular e a menina, daí tem a outra pequena também que precisa usar. Então, e eu já levei para o conserto esse computador várias vezes e não teve jeito, gente. Vai ter que comprar outro novo mesmo. Nem que eu parcele umas 24 vezes lá para mim conseguir pagar por mês, né? Mas enfim, vou ter que comprar outro, não tem jeito. E a minha irmã falou que tira para mim na loja, então eu vou lá. Se eu não ficar com vergonha, gente, eu gravo um pouquinho pra vocês lá, mas eu não sei, eu preciso perder essa vergonha de gravar em público, gente do céu, um monte de vergonha de gravar em público. Aqui em casa, tudo bem, sabe, eu falo no celular normal, mas em público eu morro de vergonha de gravar. Se eu não ficar com vergonha, eu gravo um pouquinho pra vocês, tá bom, gente? Então acompanhe esse vídeo aí. We'll be right back.
acabei de chegar agora em casa, eu fui lá com a minha irmã e eu não consegui gravar pra vocês lá, porque tava muito lotado. O Carrefour, que foi a loja que nós fomos lá, é o Carrefour e tem o shopping junto do lado lá. Então tava muito cheio de gente, aí eu não, fiquei com muita vergonha de gravar lá. Fiz um cafezinho aqui agora pra mim tomar, um cafezinho com leite sem açúcar. Não tô com fome, não vou comer nada, gente. Mas graças a Deus deu tudo certo lá, minha irmã conseguiu pegar o computador. Ela tava precisando de um computador, porque o das crianças aqui pifou. E já é bem velho aquele computador dela, comprou um lá pra mim, ela conseguiu tirar um na loja pra mim, parcelou em 24 vezes, né? Porque só assim pra gente comprar, porque eu não tinha condição de comprar à vista agora, né? Porque as crianças precisam pra fazer trabalho da escola, essas coisas, é ruim demais, gente. Aí deu tudo certo, graças a Deus, eu tô dando uma configurada nele aqui. E a hora que eu for jantar, preparar minha janta, eu volto aqui pra falar mais um pouquinho com vocês e mostrar o que, que eu vou comer de janta, tá bom, meus amores? Como hoje é sabadão, dá uma vontade na gente de comer uma besteirinha, de comer uma pizza, um lanche, né? Então, pra dar uma enganada nisso, eu peguei aqui, ó, eu ralei uma abobrinha aqui, coloquei um pouquinho de sal e um pouquinho só de azeite. Daí eu vou colocar uns 2 ovos aqui, vou colocar também um pouquinho de fermento. Aí eu vou fritar, tipo, esse omelete aqui, fazer como se fosse uma massinha de pizza. E depois acho que eu vou colocar um pouquinho de queijo, um tomate, um orégano por cima. E vou tentar meio que fazer uma pizza fake, sabe? Pra ver se mata aquela vontade de comer uma besteirinha, né? Pra ver se dá uma aliviada um pouco, né, gente? Porque sabadão é dia de comer besteirinha, né? Pronta, minha pizza fake. Olha que delícia, gente. Ó, pra você ver como dá pra emagrecer e comer coisa saudável, né? Eu vou comer aqui agora, vou jantar e daqui a pouco eu volto aqui pra finalizar esse vídeo com vocês, tá bom, gente?
Terminei de comer agora aquela pizza. Claro que eu não comi tudo sozinha, né? Porque como tinha mussarela, tomate, ficou um pouquinho pesada, né? Eu dividi com a minha filha para a pizza de ovo que eu fiz, né? Uma pizza fake. Eu dividi com a minha filha e ficou uma delícia, gente. Matou a vontade de comer uma besteirinha, sabe? Porque o queijo mussarela, querendo ou não, o queijinho derretidinho, né? Já mata aquela vontade de comer uma besteira, né? Vou encerrar esse vídeo por aqui com vocês. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de deixar o seu like aí pra mim. Claro, se não for inscrito no canal, se inscreve. Quiser me acompanhar nessa jornada de perda de peso. Um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau!